Olá pessoal, aqui é o Rafael Silveira e eu estou nesse vídeo hoje para trazer uma dica que eu acho, eu penso ser fundamental quando o assunto é língua inglesa. Muitas pessoas me perguntam sempre como é a pronúncia do TH, Rafael. Como se fala o TH em inglês. Em primeiro lugar, eu quero que você entenda que esse fonema não existe em português. Por isso, há uma certa dificuldade por brasileiros de pronunciá-lo. As pessoas procuram uma associação e sempre falam, ah, Rafael, ela parece com F, como na palavra tem, seria tem. Outros pensam que parece com S. Rafael, seria sim. Na verdade, não é F, não é S, e não é nenhum outro som da língua portuguesa, porque este som é o que nós chamamos de fonema cultural, ele é próprio do inglês. E há uma certa dificuldade, porque a nossa estrutura muscular, cordas vocais, não está habituada a produzir esse som. Mas vamos direto ao assunto. O TH tem dois sons básicos. O primeiro deles é o voiceless, como em thank, thank you, true. E como se pronuncia esse som? Você vai colocar a língua entre os dentes, é assim mesmo, e você vai soprar na parte superior. Thank you, true, think, math, ok? E nós temos o voice sound, pH sound, que é aquele que produz uma vibração na garganta e ele se parece com um zumbido de uma abelha. Esse som, a gente se pronuncia ele, a língua entre os dentes. É muito importante que você não tenha vergonha. Né? A maioria das pessoas tem vergonha de pronunciar, de fazer, e por isso tem dificuldade. Então, é assim mesmo, o idioma é esse, a gente tem que aceitar. Nós não vamos mudar a história. Nós temos que nos adequar ao idioma, não o idioma se adequar a gente, tá certo? Então, palavras, quais palavras se enquadram aqui? Eu tenho that, eu tenho though, there, this, ok? That, though, this, there. E eu tenho, como eu falei, vamos lembrar o primeiro exemplo, think, true, math, thank you. E por outro lado, eu tenho there, this, true, though, ok? Então, existem muitas outras palavras e isso a gente vai aprendendo pelo uso, de acordo com que a gente vai vendo as palavras e vai se habituando ao uso das palavras. Muito importante aprender com os ouvidos. Muitas pessoas têm dificuldade para pronunciar ou para falar, ou no idioma como um todo, porque querem aprender com os olhos, lendo apenas. Nós precisamos aprender com os ouvidos, identificar os sons das palavras. Então, em relação ao pH, a mensagem que eu tenho para vocês hoje, não hoje é essa, não é difícil. Vai para frente do espelho e pratica um pouquinho, tenho certeza que você não vai ter dificuldade. Não é F, não é S. Think. Thank you. There. This. Ok? Esse é o PH sound em inglês, o som do TH. Espero que você tenha gostado e te vejo muito em breve para uma próxima dica. Thank you very much. I'll see you next time.